Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. It's being I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. How we always wait another day. How we watch things the kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go home. I wish we were both. Gente, vim falar pra vocês que eu perdi o começo do vlog, fui editar e perdi. Apaguei sem querer, gente. Então, desconsidera aí, não tem o começo do vídeo que eu perdi. Mas vamos lá, gente. Ser feliz, se inscreva, deixe seu like. Compartilha com os amigos, gente. Vamos ser feliz, vamos ser feliz. Gente, olha um feijãozinho parecendo feijão verde, né, gente? Ele é roxo. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês como ele é. Gente, ele é feijão preto, mas ele é o feijão que chama, aqui no Piauí chama feijão comum, mas lá no Pernambuco chama feijão de arranca, sabe? E aí eu não sei como é que vocês chamam, feijão do Ceará, da Bahia, e esse aqui é o feijão que ele é preto, mas a gente coloca de molho e ele fica assim, ó, saiu aquela tinta, fica parecendo feijãozinho verde, sabe? Aí aqui na minha panela, ó, eu botei ossinhos de porco, só que eu já botei temperado, desfocou. E eu já coloquei temperado, botei ele pra cozinhar, porque esse feijão é bem molinho, sabe? Aí agora, ó, os ossinhos já cozidos, eu venho e coloco o feijão pra acabar de cozinhar, porque esse feijão é bem molinho, gente. Rapidinho cozinha, muito molinho mesmo. Já tá temperado esses ossinhos e fica uma delícia. Por aqui, gente, já tem um arrozinho pronto. Olha, que eu ia sair, né? Aí eu deixo sempre pronto. Aqui já vou preparar uma abóbora. Cambuchá, ó, que eu ganhei, meu filho. E aí eu vou preparar aqui e aqui cozinhar o feijão. Desisti de sair, gente. Olha ali que temporal de chuva. A minha ajudante tá ali, ó. Já limpou quase tudo, ó. E ali a chuvinha está forte, gente. Olha que chuva. Começou a chover agora, né? E é isso. E aqui, tá por aqui, tá assim. Eu já lavei loucinha aqui. A ajudante ali já lavou, tá terminando. E vamos continuar aqui, porque a vida é bela, mas não é mole, não. Vamos ver o cafezinho. Cafezinho da tarde, gente. Panelas do almoço, gente, não tirei pra lavar, só tiro à noite. Esse cafezinho. Uau! Ai, gente, transtornou. Não vi. Assim, café, não vi, gente. Acredita isso. Tô sem óculos, gente. Deixa a gente assim. Tomar um cafezinho. Vou pra igreja, gente. Loucinha lavada, só tem esse caneco agora do café. Que vou lavar só quando eu chegar. Mas, loucinha do almoço. Eu só lavo na janta. E vocês lavam no almoço? Aqui, ó. Do almoço. E aqui com esse cafezinho vou na igreja. Gente, choveu bastante. Tô com o varal cheio de pano de prato, gente, que eu lavei. Aí eu tô indo pra igreja, vou catar. Esse aqui, gente, é encardidinho de arear a panela, viu? É da pia, ó. Por isso que tá essa cor. Mas
Mas olha como tá branquinho meus panos. Como eu vou na igreja, tô com medo de chover e molhar, por isso que eu vou catar um dia. Olha, gente, tá bem branquinho, vou mostrar pra vocês. Tudo branquinho, tá vendo? Se vocês não veem branquinho, é por causa do sol. Olha, tá bem branquinho. Solzinho que encandeia, né, manhã linda? Tá assim, ó. Pra cá tem um solzinho. Um buchô agora que eu ia mostrar pra vocês. Aí eu vou catar, aqui a toalha de mesa. Antes de eu sair. Vai que chove, gente. Molha, né? Chega da dó, olha. Os paninhos, tudo limpinho. Lavadinho. Né? Então eu vou catar. Aí eu vou pra igreja, tarde da benção. Olha que é pano. Ai, Jesus. Muito pano de prato, gente, olha. Vou virar a câmera pra vocês. Tô com o braço cheio de pano. Olha. Ai, ali o sol, ó. Apareceu de volta, ó. Sol. Olha ali o sol. Mas sem com ar de chuva, né? Sol e chuva. Casamento da viúva, é assim que fala, né? Olha, gente, como tá o ombro de pano. Só pano de prato. Tava sem pano de prato, gente. Acredito. Nossa. Ai. Hoje é sexta-feira, dia 3 de novembro. Hoje meu filho caçula faz aniversário. Aí no final desse vídeo eu vou deixar uma fotinha dele aqui, tá? Vou deixar uma fotinha dele pra vocês conhecerem. Meu filhinho. Ai, gente, olha o meu dedo. Como tá feinho, ó. Dá pra ver aí na câmera? Olha, machuquei mais ruim, gente. Tudo bate em cima, né? Tudo bate em cima. Não sei o que é isso. Quando a gente tem um machucado, tudo bate, tudo machuca. Ai, mas é tão difícil. Aí nem vou guardar, gente, se mandar eu de roupa. Por quê? Já tá tarde. Aí eu vou deixar aqui no sofá. Nossa, olha a multidão de pano. Aí eu vou deixar aí. É, quando eu chegar eu dobro. Né? E é isso, gente. Por aqui tá tudo organizadinho, né? Minha casa tá em ótimo. Pegar minha Bíblia. É, meu óculos, olha. Minha Bíblia. Lá em cima, meu óculos, né? A minha mesa, como tá lindinha, arrumadinha. Minha salinha. Essas toalhinhas aqui que eu ia lavar o banheiro, não deu tempo. Lavar o banheiro hoje. Trocar, né? Mas vou ver se eu lavo ainda quando eu chegar. Olha a multidão de roupa pra passar. Gente, passei a semana inteira lavando roupa, lavando roupa, lavando roupa. Aqui os ternos, tudo meu esposo pra igreja, já tava brigando. Aí eu vou ver se eu passo hoje ou amanhã, porque hoje eu fiz tanta coisa e não deu certo. Gente, tô tão branca, não tô... Ai, as bagunças ali. Preciso tomar um sol, meu Deus. Tô muito branca. Gente, da minha casa é perto. Um pouquinho atrasada. Atrasada, atrasada não. É que eu vi. Sei que faltava um minuto, mas falta 9 minutos. E eu não posso, né? Chegar atrasada. Ai, ai, minha bolsinha aqui do lado da Soraline, que eu ganhei faz tempo, a minha nora. Que ela ganha todo mês a caixinha da Soraline. Ela me deu essa bolsa. Eu amo pra ir pra. A igreja, sabe, à tarde. Eu vou pertinho da minha casa. Não sei quantos minutinhos dá. Mas é perto. Então. Já chegando. Só uma tropa de rapaz, olha lá. E aí. Tem que se prevenir, né? Que o povo não tá mais se prevenindo. Estão passando esses momentos difíceis, essa onda de
onda de doença e o povo não tá nem aí, gente. Ó, lá está a minha igreja, ó. Lá, não sei se deu aparecer. Ai, ai, cheguei lá, gente. Depois eu gravo mais pra vocês. Cheguei. Ai, gente, já voltei. A minha rua. Tem galinhas. Galinha da vizinha. Tem a minha rua. E a minha rua, gente. A rua. Tô chegando. Gente, cheguei da igreja e vim mostrar pra vocês que palavra maravilhosa que Deus deu na tarde da bênção. Foi em Joel, gente, olha. Vou mostrar pra vocês Joel capítulo 2. Joel 2, versículo 28. Vou colocar aqui o óculos, gente, que eu não sei porque esse óculos. um momento. Esse óculos tá aí na mesa, né? Foi feito pros olhos. É que eu cheguei tão suada, esses 40 graus de Piauí de quintura. Soa muito. Derrama pelos óculos, só uso mais pra ler. Então, gente, aqui, ó. Promessa da efusão do Espírito. E hás de ser que depois derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonho, os vossos mancebos terão visões, e também sobre os servos e sobre as servas naquele dia derramarei o meu espírito e mostrarei prodígios no céu e na terra, sangue, fogo e coluna de fumo. O sol se converterá em trevas, a lua em sangue, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. E há de ser que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, porque no monte de Sião e em Jerusalém haverá livramento, assim como o Senhor tem dito nos restantes que o Senhor chamar. Que palavra, gente, poderosa, viu? Poderosa palavra de Deus. Olha que florzinha linda que ela está. Muito poder, gente. Nós estamos vivendo momentos difíceis. Estava dizendo, né? Estamos vivendo momentos muito difíceis. Acender aqui a luz. Difícil, gente. Passando suor, gente. Ai, meu Deus. Momentos muito difíceis. E Deus, na sua palavra, Ele fala que nos encher do seu Espírito, né? Que Ele é o Consolador, nos livra, para nos livrar e nos guardar daquele que confia e invoca o nome do Senhor. Gente, estamos vivendo dias difíceis. E muitas pessoas estão desapercebidas, gente. Com a volta do Senhor, com tudo que está acontecendo no mundo, né? Nós vemos aí nova fase de outro vírus surgindo aí contra a humanidade. Vemos esses anos que a gente tem passando de pandemia. As pessoas não têm dado lugar a Deus. Eu pensava no começo da pandemia, gente, que as pessoas se voltar mais para Deus. Que nada, se voltou nada. Foi piorar, foi relaxar, foi se descansar. Foi se afastar de Deus. E eu pensava que essa pandemia ia aproximar as pessoas de Deus. Mas, infelizmente, fizeram foi se afastar. Quase não vão para a igreja, sem força, sem coragem, né? E Jesus está voltando. Jesus está voltando e buscando os seus que Ele prometeu vir buscar. Gente, vamos se preparar porque estamos vivendo dias difíceis, tá bom, gente? Vamos lá? Agora eu vou fazer um bolinho de arroz ali e vou mostrar para vocês. Vamos lá? Gente, vim mostrar pra vocês, ó, que tá muito difícil gravar, o cachorro da vizinha tá latindo muito, muito mesmo. Então, gente, aqui eu botei arroz, ó, cebolinha, cheiro verde, né, vou colocar, era pra ter deixado o sal aberto já. Vou colocar um ovo, gente, ó, um ovo aqui, né, o sal, ó, botar um pouquinho de sal, farinha de trigo, o pó royal,
Vou usar queijo, gente. Mussarela picadinho. Ficou incrível, sabe? E é isso, gente. Quebrar ovo assim, ó. Tô com a mão só. Ai, gente. E aí a gente dá uma boa mexida assim, ó. Uma boa mexida. Mexe, mexe, mexe. Olha o trigo, gente. E um pouquinho de leite. Vamos usar leite também, gente, olha. Meu leite tá gelado. É gelado mesmo, né? Senão empelota a margarina. A margarina, a farinha de trigo. Deixa eu dar uma mexida aqui, gente. Eu mexi, tá? Deixei nessa consistência aqui, ó. Tá vendo? Aí agora eu venho com um pedacinho de queijo, mussarela, olha. Gente, não tem a quantia assim, porque cada bolinho você pega um. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu pego um, ó. Sabe? Mesmo você mexendo pra unir, aí dá pra você pegar aqui um. Você frita. Aí se for faltando, você vai botando mais, tá bom? Vamos ali fritar. Olha, gente, meus bolinhos. Tô fazendo já. Ai, que bonitinho, gente. Tá bem bonitinho, olha. Não tá? Ficaram bem fofinhos. Acho que eu pus muito. Meus bolinhos, vim mostrar pra vocês como ficaram lindos. Agora eu vou tomar com um cafezinho, gente. Ficou maravilhoso, hein? Ai, um cafezinho, tudo de bom, né? Nessa hora da tarde. Olha, eu gosto dele mais durinho, mas ele ficou bem fofo. Inclusive, um aqui, tá vendo um mosquito. O queijo pulou, gente, pra fora, olha. Tá vendo como ele tá fofo? Botei muito fermento. Então, boto só uma colherinha, gente. De fermento, tá? Ficou maravilhoso, incrível. Gente, chegou gente, nem deu pra me gravar pra vocês. Os bolinhos, olha. Comemos tudo, dei pras crianças. Tomei com um cafezinho, gente. E ele ficou bem fofinho, olha. Só que eu gosto dele mais durinho. Agora que já tá frio, mas ele quente, tava bem fofinho. O queijo tá aqui dentro. Viu? Então, eu gosto dele bem mais durinho, sabe? E quentinho, gente. Quando a gente puxa, o queijinho sai. Mas o queijo tá aqui dentro, sumido. Ficou muito bom. E outro, gente, não precisa você fazer com queijo. Eu fiz o que eu tinha. Quando eu não tenho, eu gosto de ralar ou picar picadinho a cebola. Fica gostoso. Dá um sabor bem gostoso, sabe? Só com os temperinhos fica bom, ó. Não precisa bater no liquidificador. Aqui é os grãozinhos do arroz, ó. Eu gosto de sentir, sabe? Morder assim e sentir os grãozinhos do arroz. Então é isso. Dentro de esse vlog por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Desse blog de hoje, deixe seu joinha, se inscreva aqui no canal, comenta aí nos comentários que eu amo te responder. E vamos ser felizes, gente! Vamos ser felizes? Vamos? Vamos ser felizes comendo bolinho!